Desafiar faz parte da história do Masbar. E com o verão chegando, decidimos juntar o útil ao agradável aqui, neste lugar. Um desafio que vai dar água na boca. Para isto, viemos até a Arena Masbar e vamos trazer dois convidados que já estão a caminho e não sabem para onde estão sendo levados. Pode mudar a minha vida se eu ganhar esse desafio, é que eu vou ganhar 1000 calorias a mais que o perdedor. Realmente, assim, a minha vida vai tomar um outro direcionamento no que eu consegui me sagrar campeão aqui desse desafio. A sorte está lançada.
Senhoras e senhores, vai começar o nosso desafio. Produção, posicione os competidores. Produção, tire as vendas. Daqui à minha direita, Manu Chains. Calma, calma. À minha esquerda, Rafael Malenotti. Senhores, aqui o desafio é quem toma mais milkshake. Oh, beleza, hein? Que desafio ruim. Isso aqui é cativeiro, hein? Vence quem beber mais milkshakes. É necessário roncar o copo, permanecer sentados até o final da prova. A cada regra violada, o competidor em questão perde um ponto. No caso de empate, vence aquele que beber 7 milkshakes primeiro. Preparados? Valeu. Concentrados? Começa assim, né? Saúde. Eu vou te destruir, cara. Ai, cara, você é um galinha morta, cara. Atenção. 3, 2, 1. Mas pá! Foi! Mas bate! Ah, cara, é impossível tomar 7 nesse aqui, né? Já começou a regar aqui, mano, gente. Mano, já terminou um, tá aqui, ó. Isso aí, brother. Esse aqui é uma homenagem ao Alexandre Frota, tá aí, ligado? Ó. Isso vamos aí, ver. Vamos lá. Toma. Rafael Malenotti termina o seu primeiro. Ah, sério? Não. Segundo copo de Manu Chains. Galera, passaram-se 5 minutos e o Manu Chains, 1 litro já. Bravo mesmo é que eu tenho intolerância à lactose, senão eu ia estar muito bem. Ó, lembrando uma regra importantíssima, um de vocês dois pode desistir e o outro vence. Daí o meu filho que vai estar vendo em casa vai ver eu desistindo, não? Ah, meu pai! Manu Chains toma o terceiro copo, 1 litro. E meio de milkshake. Opa! Malenotti empata nesse momento com o Manu Chains. Quarto copo, 2. Garrafa pet e milkshake. Empate. 2 litros de milkshakes pra cada um deles. Ah, gente, algodão doce? Depois de 2 litros de milkshake, Rafa Malenotti tomou um de algodão doce. Tá empate. Se vocês desistirem, a vitória é do Rafa Malenotti. Eu vou ter que usar o terror psicológico final e dizer que eu desisti. Quem tomou 2,5, toma 3, né, velho? Eu vou tentar. Aqui o ronco ali, ó. Manu Chains passa à frente de Rafa Malenotti. Tem que tomar 2 agora. Manu Chains. 5,5 litros de milkshake já eram. Já eram, os caras já tomaram em menos de 15 minutos. Rafa Malenotti vai tentar tomar mais um? Não. O título de rei do milkshake é do Chains. Nesse momento, então, eu declaro vencedor do desafio de milkshake aqui no Masbá, Manu Chains! Ei, Manu Chains! Ei, Manu Chains! Posso levantar agora? Pode. Valeu, gente. Com vocês, vencedor. Ah. Os caras vão direto pro banheiro. Bom, eu vou encerrar essa daqui escolhendo o meu e tomando o meu milkshake. Mas pá! Cara, eu acho que o grande vencedor é o Malenotti, que não quis tomar o 6º, entendeu, cara? Eu só perdi o desafio porque eu tenho intolerância à lactose, né? Se não fosse esse detalhe, eu acho que eu me sairia melhor. E se acontecer alguma coisa, eu vou processar vocês, velho. Pois é, não, mas é...
Não assino mais nada agora. Neste momento, as pessoas vão poder ter voz aqui no Fala, que é o time. Minha revolta com esse pessoal que fala que gosta de futebol e não conhece o melhor time do Brasil, que é o América de Natal. É o quê? O melhor time do Brasil, América de Natal. Quem vai um ovo no meio da fuça? Pra presidente. Por quê, amiga? Porque ela não quer pagar minha Bolsa Família. Faz 3 anos que eu tô tentando e não vem nada da minha Bolsa Família. Fala, Leandro. Fala que eu te ouvo. Vamos ovar eles, essa corrupção, a impunidade, a injustiça. A polícia prende, a justiça solta e o preconceito. Atenção, você que não conhece, vai conhecer agora. América de Natal, detentor de quantas Libertadores da América? Ainda nenhuma. Quantos Campeonatos Brasileiros? Ainda também nenhuma. Mas o que vale a intenção, né? Eu tenho 10 filhos e não recebo o Bolsa Família. Não dá pra parar de fazer um pouco de filho, mulher. Agora eu vou parar. Agora? Depois do décimo? Eu era muito amigo da namorada dele, sabe? Daí simplesmente terminaram, tá, ok. Daí, no caso, eu e essa minha amiga, a gente começou a se gostar muito. Ela começou a gostar de mim, daí a gente num dia trocamos umas ideias no WhatsApp. Sabe? WhatsApp, pode WhatsApp, rapaz! Vou pensar contra a corrupção. Contra a corrupção, boa! Violência, né? Muita violência. Eu jogo da fuça. Da fuça! É uma mistura de fuça com força. Fuça com força. Vou jogar no meio da fuça. Daqueles que não governam os hospitais direito, que as pessoas estão no chão. Aí nós começamos a ficar. Comecemos a namorar. Daí o ex-namorado dela vem falar pro cara que o cara é traíra, sendo que eu nem fiquei com ela quando ele tava com ele. Isso é um absurdo, né, amigo? Daí ele vem dizer que eu sou traíra. E daí, né, só lamento por ti, amigo. Grande ladrão de colarinho branco, são sem vergonha, lá em cima na Assembleia. Esse, a maioria nem vai preso, né? Eles não vão preso. Vão preso em casa. Eu quero tirar ovo na casa do meu namorado, que me deixou sozinho hoje. Segura aqui, segura a paradinha, já volto. O cara, além de ser corno, vai levar um ovo. Tu botou corno no teu amigo e ainda vai jogar um ovo. Não, é meu amigo. A namorada dele era minha melhor amiga, agora é minha namorada, entendeu? Deixa apinhada, não quer mais me ver. Ele não quer mais te ver, te deixou empenhada. Uhum. Só porque tu tava conversando com aqueles brother ali. Isso. Aí, Thiagão, tá ruim pro teu lado. Onde a mulher tomou distância? Mirou Jesus Cristo. Gente, ela jogou. O ovo passou, pegou na orelha de uma pessoa. Eu não vou mostrar nada. Vai, Carla, vai. É, acertou, ó. Caiu. Sem leito e sem médico e sem medicamento. E joga com força. Vai na cara! Pra vocês é que entende de futebol! Porque o Jonathan não entende muito! Olha aí! Ah! Boa! Contra a corrupção e a violência! Vai! Vai! Eita! Vai! Aê! Thiagão, na lata, foi mal! Vou jogar o ovo no pessoal preconceituoso. Tem que sair, acabar com esse preconceito. Nós estamos em 2014 e as pessoas ainda têm muito preconceito com tudo. Eu jogaria esse ovo fedorento na cara do SUS, dos representantes. Fala, Thalita, que eu te ouvo. Mandar uma ovada no Politécnico, que faz a gente correr agora no final do ano para entregar banners, sendo que deram uma semana antes pra gente fazer as coisas. Lembrando a todos vocês que esses ovos não são comestíveis, são ovos descartados da granja, ou seja, não estamos desperdiçando comida. Vai! Ovaço no preconceito! Eu errei pra caramba! Eita! Rapaz! É um ovo na mira! Ô, gente, vamos dar prazo pro povo que quer estudar, quer trabalhar, tá aqui o ovo. Com muita justiça, mira bem ali, ó. Mais um que tu merece. Lá, Tani. Aê, obrigado, querida. Você sabia que o cartão Hiper transforma o valor da anuidade em bônus para falar no celular? É, meu amigo, melhor do que cartão de graça. E eu explico por quê. Você paga R$10 por mês em anuidade. O cartão te devolve R$12 em créditos no celular nas operadoras participantes. Isso vale para quem tem pré-pago, onde você recebe créditos no celular, ou pós-pago recebendo bônus na conta de celular.
Viu como é bom? Você usa o cartão Hiper, que é aceito em todo o Brasil e ainda fala com quem você escolher. Para pedir o cartão Hiper e consultar o regulamento do bônus celular, acesse usehiper.com.br ou vá até uma agência Itaú. Hiper, o cartão que transforma a sua anuidade em bônus no celular. Salve, galera Masbá! Então, olha só, a produção me mandou pra cá com um único objetivo: dar uma volta rápida em um carro de corrida. Então, aqui atrás de mim vocês estão vendo esses dois nomes. É, um desses dois é o piloto que vai me levar nesse carro que ultrapassa assim, ó, rapidinho, mais de 180 km por hora. Você sabe o que isso significa? Que se em uma hora eles podem percorrer 180 quilômetros, esse carro seria capaz de sair da usina do gasômetro e percorrer o trajeto de 4 quilômetros até a redenção em apenas 78 segundos. Hã? Nossa! É tão rápido que eu nem entendi a conta. Como assim, redenção é pra... Marcos, por favor, grande piloto, quanto chega um carro desses na pista, mais ou menos? Olha, um carro desse, dependendo da pista, chega aproximadamente 250 km por hora. Aqui em Tarumã, a gente tem uma reta menor, um pouco mais curta. Acho que a gente vai chegar a uns 230, 220 por aí. Produção, o que é que eu ande contigo aqui, velho? Ah, mas também eu vou, né, velho? Ó, você vai de boa, mas vamos fazer um desafio aqui. Eu duvido que você dê uma volta no carro comigo e ainda cante uma música sertaneja num cantor sorteado agora instantaneamente. Que isso, velho? Que loucura é essa? Bom, vamos ver. Se tu duvida, o desafio tá aceito. Opa, agora nós vamos tentar encontrar alguém aqui, né, que queira dar essa volta rápida, alguém que trabalha. Opa, amigo, tá fazendo aí, meu velho? Tô montando a bandeira aqui pra estoque. Trabalha aqui no autódromo? Trabalho, me chamo de passarinho. Ô, passarinho, hoje tu vai bater asa, passarinho. Trabalha aqui no autódromo há quantos anos? Já fazer 5 anos já. 5 anos, meu irmão, tu já andou em algum carro de corrida aqui no autódromo, de qualquer coisa? Não, nunca andei. É mentira, velho. Sério? Sério mesmo, passarinho? Sério. Cara, hoje é teu dia. Topa entrar num carro de corrida, um carro da Stock Car e... Ah! Curtir? Rapaz, se eu pudesse, eu gostaria, se mas... Não, se pudesse não, deixa pra nós. Se a gente conseguir liberação, tu vai? Meu chefe liberar, oxi, com certeza. Oxi, é da onde? Oxi, eu sou baiano. Vambora! Oxi, meu patrão, vamos lá. É nóis. É nóis, vambora. É nóis. Vai ser emocionante. Tu trabalha aqui porque tu gosta de carro, um dos motivos é esse? É, esse é um dos motivos pra mim, eu vim trabalhar aqui por causa disso. Então, cara, e hoje tu vai andar num carro aqui de corrida da Stock Car, velho. A emoção é grande, o coração tá a milhão. Passarinho, funcionário aqui de Tarumã, que há mais de 5 anos trabalhando, nunca tinha entrado em um carro de corrida e nós vamos chegar aqui pra ver a emoção. Rapaz, o negócio é bom demais. Adorei. Já tinha pensado alguma vez em todo esse tempo que tu trabalha aqui de andar num carro desses, velho? Não, tinha pensado não, sempre tinha vontade, agora... O Masbá realizou esse sonho pra ti aí, né, velho? Ah. Toca aí na parceria, valeu, passarinho, agora vou eu. Vambora, e ainda tem que sortear não sei o que lá, o desafio, fui. Masbá. Eu escutei você gritando aí, não vi nada de cantoria. Gente, que sensação única, velho. Marco, tacou-lhe pau nesse carrinho, Marco, velho. É muito rápido esse carro, e cara. E a curva? Na curva que é gostoso, né?
Ele senta ali a pua, né? Tá com força ali, hein? Ah, velho. Cara, já tinha tido uma emoção dessa trabalhando tanto tempo aqui? Tem 5 anos, nunca tive não. Primeira vez. Sempre eu tenho voltado. Sempre que eu não tive, nunca tive chance. A época que eu ia fazer isso foi no meu aniversário em Curitiba. Aí choveu, não pude ir. Agora me apareceu essa oportunidade. E que oportunidade, hein? Conseguiu ouvir eu cantando alguma coisa ou não? Não, pra falar a verdade, eu só vi você gritando. Mas acho que você conseguiu cantar, a hora que você tava, só que eu fiz uma curva um pouco mais rápida e caiu, acho que, a letra da sua mão, mas foi legal. Como lidar com toda essa velocidade, velho? Isso pra ti é um combustível, né? É, como eu já disse, a gente tá acostumado desde pequeno. É, realmente, quando alguém que nunca andou num carro na pista, anda a primeira vez, sente uma emoção redobrada. Guris e gurias, mas bah, tudo certo? Gente, hoje eu tenho um desafio super legal para vocês, mas eu não posso falar por aqui, não. Vocês terão que descobrir em soumaisbah.com.br na atividade Mas Bah. Mas eu já posso ir adiantando por aqui, que tem tudo a ver com isso aqui, ó. É, com movimento, é? Entenderam? Então entrem lá e participem comigo, vai lá! Eu vou te lambuzar de água de coco. Te ensino a fricotar fricotes do povo.